Aliás, a dona Carmen é uma péssima advogada de aluno. Péssima. Eu vou até colocar uma situação. Deixa ela se defender. Ela está sozinha para se defender. Se os alunos forem defendidos pela dona Carmen, eles estão absolutamente perdidos. Deixa eu dizer. A fala do diretor não me surpreende, porque ele fala como diretor. Debocha, desconsidera os pais. É fala de diretor. Então não, ele pelo já contrário, chega, dona Termilda. Ela acabou de falar de diretor, você é mais fácil. Olha, eu ouvi o senhor falar. Eu fui diretor da Escola Boa Nova. Vai no Boa Nova e pergunta quem foi o professor Luiz Gonzaga. Agora o senhor vai me ouvir. Eu te ouvi com educação, o senhor vai me ouvir. A sua fala foi uma fala de diretor, começa desconsiderando a outra pessoa. Eu não quero a sua avaliação, se eu sou boa advogada, se eu não sou boa advogada, não vim procurar. Da mesma maneira que a senhora está colocando a questão dos diretores de escola aqui. Cada um está se defendendo. A senhora está... Não, não vou bater, não. Eu vou falar a verdade. A senhora fala do diretor, fala do professor, mas não quero que fale da senhora. Calma, calma. Senão eu vou ter que encerrar a palavra. Calma, os dois. O senhor vai falar isso para o outro, não para mim, que te conheço. O senhor Baldi, água calma, uma aguinha, uma aguinha. Calma, eu sou filho, eu sou seu irmão, por favor. Eu tenho que estar falando, peraí. Eu vou pedir para os dois, calma. Eu vou pedir para os dois. Então só respeita os diretores. Agora eu vou pedir. Eu te ouvi respeitosamente. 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 Eu pedi aos dois que respeitem agora. Não, o senhor não me ouviu. Assim não dá pra gente continuar. O senhor não me ouviu. Peraí, vamos voltar. Só um minutinho, peraí. Eu vou pedir respeito agora aos telespectadores. É assim, aos berros dos pais. Dona Cremilda, como vai? É assim que diretor se comporta, aos berros dos pais na sala de aula. Peraí, pra ela falar. Ele já começou a dizer na minha escola. Respeita pelo menos os espectadores. É assim, aos berros dos pais. Dona Cremilda, como vai? É assim que diretor se comporta, aos berros com os pais na sala de aula. Peraí, pra ela ele falar. Ele já começou a dizer na minha respeita escola. Pelo menos os espectadores. É assim, aos berros dos pais. Dona Cremilda, como vai? É assim que diretor se comporta, aos berros com os pais na sala de aula. Peraí, pra ela ele falar. Ele já começou a dizer na minha respeita escola. Pelo menos...